Imaginem, repito, se o outro lado tiver chegado à presidência da República. O que eles pensam, o que eles fazem e fizeram com certos setores da sociedade, como eram os livros didáticos. Lembro daquele com a página, com o menino e a menina com furo naquela página? O que é ideologia de gênero? Quiseram o tempo todo liberar as drogas, aborto, família, qualquer juntamento de duas pessoas, de dois seres vivos passou a ser uma família. E a família está definida na Bíblia, não tem emenda à Bíblia. E está definida na Constituição também, na Constituição diz que é homem e mulher. Se eu não me engano, o artigo 236. Ninguém aqui vai perseguir ninguém. Cada um seja feliz. Traga com a sua consciência em paz e vai ser feliz. Agora, eu não quero impor. Eu não quero impor meu comportamento para ninguém. Então, ninguém pode impor seu comportamento para nós também. Cada um é responsável pelos seus atos. Chama-se liberdade. Se a pessoa não acredita na vida eterna ou na morte eterna, se explique. Na própria Bíblia tem passagem, né? Eu não sou um estudioso da Bíblia, já li uma vez, quando estava na fronteira lá em Newark, fala como nós devemos nos comportar. Vai fazer? Você decide. Chama-se o arbítrio. Deus nos deu o arbítrio. E quando se está aqui, o pastor, o padre, o cristão dá o seu recado. Agora, o maior recado que ele dá é o exemplo. Assim nós devemos nos comportar. Assim nós devemos construir o futuro da nossa pátria.